Muito obrigado ao prefeito de Porto Alegre pela presença e participação no nosso evento. E nós convidamos agora para o seu pronunciamento o senhor presidente do Sincor RS, André Luiz Araújo Tozeschi. Máscara, tira a máscara, isso é uma confusão danada. E às vezes eu coloco ela ao contrário, cabeça para baixo. Boa noite a todos. Vocês estão com muita sorte hoje. Eu tomei um ar-condicionado gelado no lombo, e aí eu tô com essa voz rouca, não vou cantar para vocês. Então vocês realmente têm muita sorte. Eu ajustei o tom de voz aqui, com o tom de voz da Genesi. Prometo que eu vou ser breve. Eu vou usar todos aqueles minutos que sobraram dos meus amigos e vou liberar todos para o jantar. Estão todos ansiosos pelo jantar. Eu quero pedir licença para falar em dois momentos. Primeiro, eu quero falar de uma entidade, Sincor. Eu quero falar do coletivo. E por fim, eu peço licença para falar individualmente. Nós vamos falar em três eixos. O primeiro, da gratidão. O segundo, o do compromisso. E o terceiro, o da alegria. Em primeiro lugar, a nossa gratidão aos nossos familiares, aos nossos amigos queridos, que nos prestigiam essa noite. Muito obrigado. É uma alegria muito grande encontrá-los depois de tanto tempo. Muito obrigado a todos que puderam vir. Obrigado, gente. Sim, nós temos muitos desafios. Sim, nós temos muitas ameaças. Mas nós temos grandes parcerias. Nós contamos com grandes amigos, e nós queremos nessa noite agradecer. Agradecer às nossas lideranças políticas, agradecer aos nossos deputados, com a liderança do nosso amigo corretor de seguros, Lucas Virgílio, que defendeu arduamente a profissão do corretor de seguros quando nós fomos ameaçados. Lucas fez um trabalho excepcional na defesa da profissão do corretor de seguros quando a 905 nos ameaçou. Quero registrar que os três senadores gaúchos, toda a bancada de deputados federais gaúchos, foram sensibilizados pelo nosso Sincor e votaram conosco nessa guerra, presidente Germano, unidos na defesa do corretor profissional de seguros. Então, em nome dos corretores de seguros gaúchos, nós queremos agradecer a essas lideranças políticas que foram sensíveis ao nosso pedido e votaram conosco. Muito obrigado. Também os nossos deputados estaduais, muito atuantes e com uma interlocução muito forte com o Sincor Rio Grande do Sul. Saibam os senhores que o Rio Grande do Sul é pioneiro na promulgação de uma lei que obriga a presença do corretor de seguros ou do seu representante em todo e qualquer estabelecimento que comercialize seguros no estado do Rio Grande do Sul. Os nossos deputados estaduais foram sensíveis e aprovaram essa lei. E eu quero registrar mais uma vez o nosso agradecimento. O deputado Dalcísio de Oliveira está hoje conosco. Por favor, leve o nosso abraço aos seus pares, o nosso respeito aos nossos deputados estaduais. Muito obrigado. O município de Porto Alegre é um parceiro histórico do corretor de seguros. Claro, nós temos lá o nosso querido Sequim à frente da Câmara, no seu quarto mandato. Claro, nós temos no Sequim um ex-secretário de Estado,
mas também o Serquim foi um grande secretário municipal. Obrigado, Serquim, pelo seu trabalho. O senhor fez um trabalho excepcional na prefeitura quando o senhor lá esteve como secretário. O senhor organizou a Secretaria de Produção, Indústria e Comércio de maneira que nós tenhamos lá um sistema muito ágil de liberação dos alvarás. Todos os empresários porto-alegrenses lhe agradecem. Muito obrigado. Nosso querido vice-prefeito Ricardo, juntamente com o prefeito Melo, vocês estão fazendo um trabalho excepcional pela nossa Porto Alegre. Muito obrigado. Nós mostramos o cais embarcadeiro, nós mostramos a nossa orla revitalizada para todos os nossos amigos que nos visitam, com aquele sorriso maroto de quem está mostrando a casa nova. Nós estamos muito felizes com a nossa Porto Alegre, a Porto Alegre que os senhores estão nos entregando. Muito obrigado. Mas nós contamos também com grandes parcerias de entidades empresariais co-irmãs, com as quais nós nos relacionamos muito bem. Eu quero registrar o nosso apreço, o nosso carinho ao nosso CDL, o nosso carinho com o Sindicato de Lojas, presidido pelo nosso querido Paulo Cruz, uma integração muito grande com o nosso Simpor. A nossa Fê Comércio, entidade co-irmã, liderada pelo Luiz Carlos Bom. E a Fiergs, que é a Federação das Indústrias do Estado do Rio Grande do Sul, nossos grandes clientes no mercado segurador, liderada lá pelo Gilberto Petrini. A nossa Federação, que reúne todas as associações comerciais do Estado, liderada pelo Anderson. Temos aqui o Alexandre Gadré, vice-presidente me representando. Muito obrigado. Levo o nosso abraço à nossa entidade co-irmã. Nós temos grandes projetos em comum para construir com a Federação. Por fim, a nossa querida OAB Rio Grande do Sul. A OAB Rio Grande do Sul, ela é uma instituição modelo de gestão e modelo de qualificação profissional. Ela muito nos inspira. Nós temos, sob a liderança do Dr. Leonardo Lamacchia, que não pôde vir, mas enviou dois grandes parceiros, que é o Dr. Ricardo Velar e a Dra. Jaqueline, que lideram lá na OAB Rio Grande do Sul a Comissão Especial de Seguros e Previdência. Atuamos em conjunto, as duas entidades, nessa comissão. Muito obrigado. Os corretores gaúchos podem contar também com todas as suas entidades co-irmãs regionais. Nosso abraço aqui aos amigos do Sindiceg, do CVG, da Aconseg, os nossos clubes queridos CVG Rio Grande do Sul, Pedrinhas, Bolinhas e o Clube das Gurias, que só existe no Rio Grande do Sul. É um clube exclusivamente de profissionais mulheres que atuam no mercado segurador. E a nível nacional, nós contamos com a nossa querida Escola de Negócios e Seguros. O nosso IBRACOR, liderado aqui pelo nosso amigo Joaquim, corretor de seguros, Joaquim Mendanha de Ataídes. Muito obrigado, Joaquim, por toda a dedicação que você teve à frente do nosso IBRACOR, por toda a dedicação que você está tendo e por toda a sua atuação quando foi superintendente da SUSEP. Muito obrigado. E a nossa liderança exemplar, a nossa liderança mãe, a nossa Senacor. Muito obrigado, presidente Armando, por nos liderar com tanta sapiência, com tanta prudência e com tanto zelo. Sicoob Rio Grande do Sul é um parceiro histórico da Fenacor. Nosso querido Peterson, saibam os senhores, é um dos fundadores da Fenacor. Marini, Panceira, são voluntários que lá trabalharam ao lado do presidente. O Sicoob Rio Grande do Sul sempre esteve junto com a nossa federação. Muito obrigado, presidente Armando, por vir a Porto Alegre, trazer o seu abraço, o seu carinho com os corretores de seguros da UF. Muito obrigado. Por fim, os nossos queridos corretores profissionais de seguros. Sim, agradecer. Agradecer
aos corretores que elegeram esta diretoria para lhes liderar. Muito obrigado pelo voto de confiança. Em segundo lugar, nós queremos registrar o nosso compromisso. Cada um de nós, eleitos que fomos, estamos comprometidos a trabalhar, a nos doar, a representar os interesses dos corretores profissionais de seguros. O presidente não faz nada sozinho. É a equipe, é o time, é o grupo que constrói. E é por isso que nós estamos todos dessa diretoria, comprometidos com os corretores gaúchos. Companheiros de diretoria, lembrem-se, tenham sempre presente este compromisso. Nosso compromisso é com os corretores de seguros, profissionais corretores de seguros gaúchos. E para encerrar, eu peço licença para falar individualmente. Agora eu quero falar de alegria. Quero falar da minha alegria, como eu me sinto. Eu comecei lá em 83, na saudosa Santa Cruz Seguros, depois passei pela Sul América e logo em seguida formei com a professora Jane, corretora profissional de seguros. Desde então, essa é a minha profissão, essa é a minha alegria, proteger famílias, proteger os patrimônios dos nossos clientes. Eu faço isso com muito zelo, com muita dedicação e com muita alegria. No nosso SIMCOR, eu sou voluntário há mais de 20 anos. Lá eu atuei como subdelegado, depois fui nomeado delegado regional, depois colaborei como um diretor, por fim como vice-presidente do nosso querido Panceira. E hoje eu tenho a honra, a alegria de ser nomeado presidente da nossa entidade, num ano em que a nossa entidade completa 80 anos de vida. É muita alegria. Estou muito, muito feliz. Em poucas oportunidades na minha vida, eu me senti tão feliz. Eu vou dividir com vocês duas dessas oportunidades. Quando os meus filhos nasceram, Felipe, assisti o teu nascimento, é o dia mais feliz da minha vida. Um dia eu tive a certeza, Eliane, de que não era mais paixão, era amor. Então, minha família querida, muito obrigado. Hoje eu tenho a bênção de viver mais um dia memorável, mais um dia de muita felicidade. E hoje eu acredito à família SIMCOR. A família SIMCOR, a bênção de estar presidente da entidade quando ela completa os seus 80 anos. Estou muito, muito feliz. Muito obrigado.